E galera, o impossível está acontecendo. Bloodborne, o primeiro grande exclusivo AAA do PlayStation 4, está iniciando no emulador de PlayStation 4, chamado de Shadow PS4, um emulador aí que está com um progresso bem interessante nessas últimas semanas. O desenvolvedor agora compartilhou que o Bloodborne está iniciando, né? Não está 100% perfeito, mas a gente já tem aí uma boa notícia para a galera aí que quer jogar esse game no PC, já que a Sony simplesmente, né, até agora, de todos os ports lançados do PlayStation 4 para o PC, Bloodborne está sendo sempre esquecido. Ainda tem tempo dele chegar no PC, mas por enquanto, se você quiser jogar, né, Bloodborne, ou você compra o PlayStation 4, ou você agora espera o jogo rodar no emulador de PlayStation 4. Inclusive, pessoal, o Shadow PS4 ele já tem um tempinho, né, de desenvolvimento. Um emulador que tem alguns anos aí, inclusive aqui, ó, lá de 2023, já tinha algumas imagens aqui dele rodando alguns projetos aqui também, a renderização, né, funcionando, colocando aqui também mais algumas imagens. É só vocês procurarem no Twitter, né, a questão aqui lá do desenvolvedor, isso aqui tudo lá dele, do progresso em si, aqui também mais algumas imagens rodando também alguns jogos, né, renderização, e sempre é assim, né, pessoal, o projeto, ele não começa já iniciando um God of War, Ragnarok, um Horizon Forbidden West, ou Zero Dawn, ou um Bloodborne, não, ele começa com pequenas imagens ali para testar, né, a renderização, jogos pequenos, fazem aqui também alguns testes, inclusive tem esse aqui do Sonic Mania rodando, e aquele iniciando, né, o Sonic Mania no Shadow PS4, inclusive dá para vocês perceberem, né, toda a interface de desenvolvimento por trás do emulador. E o Sonic Mania é sempre aqueles jogos que o pessoal sempre gosta de testar, para ver como é que tá a questão da renderização, de performance, principalmente porque é um joguinho bem leve, né? O emulador de Nintendo Switch foi assim também, o Yuzu, se não me engano, o Ryujinx também, as versões de smartphone do Yuzu também se testaram assim, o Skyline foi com Sonic Mania, e aqui rodando tranquilamente, né? Inclusive tá na velocidade normal aqui, pelo visto 60 FPS, não, na verdade acima de 60 FPS, né? Porque tá bem acelerado e rodando tranquilamente, pelo que dá a entender aqui em questão de renderização, né? Sonic Mania foi um dos primeiros, provavelmente um dos primeiros jogos 2D, com algumas fases aqui em 3D, que rodou perfeitamente aqui no Shadow PS4. Outro jogo que rodou também aqui no Shadow PS4 foi o Dismantle, que é um jogo aí de sobrevivência indie, totalmente isso aqui já 3D, o áudio, como vocês já dá pra ver aqui, também tá rodando tranquilamente, e parece que a renderização do jogo em si, galera, também tá bem interessante, né? Todos os textos aqui, pelo visto, não tem problemas de áudio ou de problemas de textura, né? Que é bem comum nessa fase de desenvolvimento dos jogos. Mas, pelo visto, parece que o jogo tá rodando até com uma velocidade decente. Então, bem interessante aqui, um dos primeiros grandes jogos, né? Digamos assim, 3D, a rodar aí no Shadow PS4. E outros jogos que esse emulador também é capaz de rodar, está aqui, né, galera? Persona 5 Royal, também um exclusivo de PlayStation 4. Tem a versão de PC agora, né? Mas ele foi lançado exclusivamente para PlayStation 4, antes da Atlus portar para o PC. Mas também Persona 5 é um dos grandes exclusivos a rodar. O jogo aqui do One Piece, né? Então, ele também já está renderizando perfeitamente. O One Piece também, que é um jogo completamente em 3D, um jogo ali um pouco mais simples, com 3D, que dá para renderizar tranquilamente. E agora, a gente teve o anúncio, né, pessoal, hoje, no momento da gravação desse vídeo aqui, do Bloodborne iniciando no Shadow PS4. Inclusive, dá para vocês verem aí a tela de carregamento, né, a tela introdutória do jogo, o logo aqui da From Software. Esse jogo, ele, infelizmente, né, não sai para PC ainda, tela de menu. Ele vai iniciar um novo jogo, seleciona aqui, né, a questão da criação de personagem, e quando ele inicia a seleção de personagem, tudo aqui fica meio bugado, porque ainda não tem essa parte de renderização, mas é ainda um progresso bem interessante do Bloodborne já ser capaz, né, de pelo menos chegar na tela de criação de personagem. Chegar na tela de gameplay em si, né, na in-game, né, digamos assim, você ter o controle ali do boneco para realizar as funções, a questão de ataque, explorar o mundo em si, ainda vai demorar um pouquinho, mas pelo menos até o momento, né, o jogo ele tá iniciando, que mostra que o progresso está sendo feito. E se você acessar aqui a página do GitHub, já tem algumas versões de releases, a versão 0.1, ele já lançou aqui, e também tem algumas informações, né, relacionadas a algumas imagens, o suporte, né, como que você faz para jogar. Por enquanto, está disponível apenas para você rodar aqui, pelo visto, através do
do mouse, né? Ele, pelo visto, parece que ainda não tem mapeamento para controles, ou se tiver, vai chegar futuramente. E aqui todo o código do projeto, caso vocês queiram estar acompanhando o desenvolvimento. E também eles têm um site, né, para vocês estarem acompanhando o desenvolvimento por lá. Inclusive, tem aqui a postagem do Bloodborne, que foi apenas o começo, né, pessoal? Porque ele ainda tá longe de ser jogável, mas a gente já tem essa confirmação de que sim, vai ser possível rodar o Bloodborne aqui no chá de PS4, e até mesmo o nome, né, do emulador é bem diferente. Mas assim, né, galera? Se a gente for levar em consideração que Bloodborne, até um tempo atrás, era praticamente, né, esquecido pela Sony em todos os eventos de lançamentos, né, nos State of Play, em showcases que teve passados, em lançamentos, né, porque a gente já teve praticamente quase todos os grandes exclusivos do PlayStation 4 sendo portado para PC. E o Bloodborne sempre estava lá, né, a galera sempre na expectativa de chegar, né, esse dia do Bloodborne receber esse port oficial para PC. Inclusive, a From Software já falou que é um desejo deles trazerem o jogo para o PC, mas não depende apenas da From Software, né? Até porque a IP, pelo que der a entender, né, pertence à Sony, tem um contrato de exclusividade. Eu acho que vai chegar no PC mais cedo ou mais tarde, né, o port aí oficial, até mesmo na maneira de remake, igual foi com Demon's Souls, mas vai demorar um pouquinho enquanto espera, né, a Sony refazer o jogo ou fazer o port do jogo para rodar nativamente no PC. A gente já tem aí, né, o chá de PS4 emulando esses jogos. É bom que aí tem essas expectativas, né, até esse segundo plano B, mas é sempre bom, né, a gente levar em consideração que o port nativo é sempre melhor, né? Vide aí God of War, The Last of Us, né, que teve a versão de Play 3, né, rodando muito tempo no RPCS3, mas depois que chegou no PC, o desempenho é infinitamente superior. E por enquanto você precisa ter uma máquina relativamente potente, né, para fazer esses testes aqui, para iniciar os jogos e ter uma velocidade decente. Então, não espere menos aí de que das RTX, processadores de última geração, para ser capaz de pelo menos rodar, né, o Bloodborne, se ele vier a rodar em velocidade nativa. Mas por enquanto a gente está acompanhando aqui o progresso do chá de PS4, assim que tiver mais novidades, outros jogos grandes iniciando, informo vocês aqui, comente aí para esse novo projeto de emulação de PlayStation 4 no PC.